uglavnom nekako ne konstantnom formom, kako bi se to reklo, normalnom, zapravo nema tu previše odskakanja, čak i bilo nešto i pala. Oj, muy bom vole. Interessante aquela subida à rede com um slice. Tentava outra vez. Está ela, é ali a terceira. Antes a irmã. Muito grande, grande resposta. E grande esquerda longa, agora foi Maria Sacri. Não surpreendeu. Lá está a primeira subida à rede, talvez.